E aí galera do canal, tudo certo? Então pessoal, até peço desculpa, fiquei uns dias aí sem fazer vídeo, tava na correria, mas agora vamos voltar com toda a força aí. E no vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês, o pessoal andou pedindo aí, os grupos de speed da Shimano, qual que é a sequência dos grupos de speed da Shimano. Então roda a vinheta! Então galera, vamos começar lá. Primeiramente, falando assim nos grupos da Shimano, existe várias versões da Shimano em relação aos grupos de speed ou grupos de estrada, né? Os kits da Shimano. Então assim, o mais simples deles, assim como na mountain bike, é o Tourney. Então esse é o mais simples das speed, pessoal. O Tourney, ele pode variar em duas versões. Então o Tourney, ele tem a versão A070, que é a versão melhor, e a versão A050, que é a versão mais simples. Então esse é o grupo base da Shimano. Pessoal, para quem quer fazer um pedal, pegar uma speedzinha para começar a pedalar, o que eu indico agora fazendo a indicação? No mínimo um A070. Herbert, o que muda do A070 para o A050? Então se você pega um grupo A050, os câmbios dele, o câmbio traseiro, o pé de vela, algumas peças vai ser a mesma do A070. Porém, o que vai mudar é o sistema de troca de marcha. Por quê? A partir do sistema A070, o sistema de troca de marcha passa a ser o sistema integrado, o STI. A troca das marchas estão nas maçanetas, ou seja, aqui está o sistema A070. Então vocês podem perceber que as trocas de marcha são nos manetes. Aqui você freia e aqui você troca de marcha e volta nesse botãozinho lateral as marchas. Enquanto o modelinho mais simples é aquele modelo antigo da Caloi 10, da Monarch 10, que é na borboleta. Tem uma borboletinha de guidão ou uma borboletinha que vai ali do lado da caixa da direção. Então, vamos lá. A050 não é indicado para você que quer andar com uma speed realmente, pegar estrada e tal. Até porque se você for andar com um pelotão ou com alguém, a hora que o pessoal enrolar o cabo, você tem que tirar a mão do manete para fazer a troca de marcha, enquanto aqui você consegue fazer a troca de marcha no próprio manete. Esse sistema é chamado pela Shimano de STI. Então vamos lá pessoal, falando aqui entre os dois grupos, hoje uma bicicleta com A070, Herbert, que custa uma speed hoje, quanto que vale uma speed, me explica. Uma bike com A070 você vai pagar em torno de R$2.000 a R$2.500, uma bicicletinha legal. Interessante é, igual eu mostrei no vídeo passado, você pegar uma bike com cubo cassete. Vale lembrar que o Tourney, o A070, ele é 7 velocidades, né? Então ele é 7 pinhões atrás. Tem que ser um cubo cassete de 7 velocidades. Então, A070. Acima do A070 é o primeiro grupo que vem nas bikes montadas pelas empresas. Então, por exemplo, a Caloi, a Odd, a Sense. Aí pega a linha importada também, Specialized, Cannondale. Elas vêm montada a versão mais simples, Speed. Vale lembrar um ressalvo que a Caloi, ela tem a Caloi 10, que não é no A070. A Caloi 10 é o sisteminha de borboleta. Mas a Caloi 10, pessoal, nem a Caloi não considera ela realmente uma Speed. Ela é mais um modelo Speed, digamos assim. Então, voltando lá. O grupo mais simples que as empresas utilizam é o grupo Shimano Claris, que seria o próximo acima do Tourney. Que o Claris, pessoal, é de 8 velocidades. O Claris é o primeiro grupozinho legal da Shimano. Ele já tem um modelinho mais diferenciado, né? Um pé de vela um pouquinho mais bonito e tal. E ele passa a ser 8 velocidades. É como se fosse, vamos colocar na mountain bike, o Shimano Altos, né? Vamos jogar lá, equiparar o Shimano Altos. Então, o Claris é o grupo, como eu falei, mais simples que vem montados nas bikes speeds hoje
a nível nacional e a nível importada. Acima do Claris vem um grupo chamado Shimano Sora, que é 9 velocidades. Então, o que que acontece? O Shimano Sora já é um grupinho mais legal, 9 velocidades. Pessoal, vale lembrar o seguinte, quando você fala em 7, 8, 9, 10, 11, na Speed é diferente da Mountain Bike. Por quê? A Mountain Bike, ela perde relações perde relação extrema. Então assim, quando eu pego um cassete de Mountain Bike, o cassete de Mountain Bike, ele vai ter lá em média 11,34 no caso do 8 velocidades, 11,36 no caso do 9 velocidades, agora tem os 40, né? 11,40. Pega um 10 velocidade, 11,42, pega um 11 velocidade, ele vai ter um 11,46. Geralmente na Speed vocês vão ver mais ou menos essa configuração em todos os grupos. Ou é 11,32, ou é 11,25, ou 11,28. Então lá, 11,32, 11,28, 11,25. Essas são as relações mais comuns nas Speeds, independente da quantidade de velocidades. Herbert, mas por que que eu vou pegar mais velocidades? Aí entra uma questão bem legal no caso da Speed. A Speed, quando você está rodando no pelotão e tal, você tem uma variação de velocidade muito pequena. Ou seja, o pelotão está rodando a 30 por hora e ele aumenta ali para 31 por hora, ou ele mantém aquela velocidade de 30 por hora numa constância muito grande, independente se está subindo ou descendo. Isso faz com que você tenha que achar uma marcha mais correta. Então, quando você pega um grupo de 7 velocidades, por exemplo, com 11,32, você está lá no pelotão, o pessoal a 30 por hora. Você começa a pegar uma subida, o ciclista da sua frente, que está com um grupo de 11, troca uma marcha e fica na marcha certa. Porém, você com seu grupo de 7, se você trocar a marcha, vai ficar uma marcha muito leve. Ou seja, você vai perder a roda dele, porque ou sua marcha está muito pesada, ou sua marcha está muito leve. Então, o que varia no caso das Speed, quanto mais velocidades, mais marchas intermediárias você vai ter, consequentemente você vai ter uma melhor constância. Então você vai conseguir manter a velocidade por mais tempo, sem, tô lá a 30 por hora, peguei uma subida, bati uma marcha para manter o mesmo ritmo e a bicicleta ficou muito leve. Então, consequentemente, vou ter que baixar a velocidade para mim conseguir a cadência que eu estava antes. Então, essa é uma das diferenças maiores na Speed. Não a quantidade de dentes do maior, e sim a quantidade de dentes, a quantidade de cogs intermediários para você conseguir uma marcha mais constante. Então, vamos lá. Falando em marchas em cassete atrás, agora vamos falar na coroa. Coroa, pessoal, existe várias versões de coroas para Speed. Então, isso vai depender de ciclista para ciclista, a forma com que cada ciclista gosta de pedalar. Então, existe três modelos, três versões quase em todos os grupos. Eu não sei de cabeça qual grupo que não tem essas versões, mas quase todos têm essas versões. Então, vamos lá. O pé de vela compacto, que é o pé de vela menor, com as coroas menor, é 50-34. 50 dentes a maior, 34 dentes a menor. A pé de vela intermediário, que é o 52-36, ou seja, a coroa maior é 52 dentes e a intermediária é 36 dentes. E o 53-39. Então, 53-39 é a maior relação que tem, no caso, é o 53-39, falando original dos grupos Shimano, isso sem fazer ups de coroa. Tem muita gente que acaba usando 54, 55, existe também 48 abaixo disso aqui, né? Então tem gente que acaba fazendo outras configurações, principalmente se pegar a bike do pessoal do contrarrelógio ou do triatlon, que usa as coroas maiores, até porque os trechos são mais planos e precisa de uma constância melhor. Então vamos voltar lá agora para os grupos. Próximo grupo após o Sora, grupo Shimano Tiagra, de 10 velocidades. Então, o grupo Shimano Tiagra é um grupo bem legal da Shimano. É um dos grupos, assim, hoje,
Se você vai comprar uma bike, não quer investir muito, quer pegar uma bicicleta com preço bom, é um dos grupos que você vai mais encontrar equipado nas bikes. É, vamos lá, exemplo de grupo Tiagra. A Caloi Estrada é um excelente exemplo, a Oge Estímula é outro exemplo, e fora as bikes importadas. Então hoje você vai ver muito isso. É, a Caloi, por exemplo, a Estrada normal, ela vem com grupo só, com grupo Clares. A partir do Clares, ela já pula para o Tiagra, porque dependendo do nível de custo-benefício, não compensa para ela usar um Sora. É, a Oge também da mesma forma, ela sai da Clares e vai para Tiagra. Então assim, hoje para você que vai comprar a sua Speed, que é uma bike boa, legal, com custo-benefício legal, o Tiagra é um excelente grupo. É, 10 velocidades já é um sistema, já não tem poucos pinhões, você já consegue manter uma constância legal, e é um grupo já com uma estética bem legal. Então hoje você vai pegar uma bicicleta com uma configuração com o Tiagra em torno de 4,5 a 5,5, vai depender da marca, isso falando na linha nacional. Se você vai para importada, vai já um pouco mais acima. Mas enfim, vamos para o próximo grupo, que é hoje o grupo mais utilizado, creio eu, nas Speeds a nível Brasil. Creio eu que é o mais utilizado, que é o grupo Shimano 105. Então, Shimano 105 é um excelente custo-benefício. É o grupo, se fosse para mim comprar uma bike, para mim hoje, é o grupo que eu usaria, o Shimano 105. Por quê? Porque o 105, ele já é 11 velocidades. Então, ele já é a mesma configurações dos superiores a ele. Então, se você pega um grupo Ultegra, Dura Ace, que são acima, também são 11 velocidades. Então o 105, ele é compatível com os acimas. Então a vantagem é assim: ah, Herbert, eu vou comprar uma bike, mas eu quero melhorar ela. Com o grupo 105, a sua bike, você pode ir trocando por peça. Ah, eu quero trocar um câmbio traseiro, quero trocar uma pé de vela, quero trocar um STI, você consegue ir trocando por peça sem obrigatoriamente ter que trocar o grupo inteiro, como um Tiagra, que não é indicado pela Shimano, por exemplo, usar o câmbio Tiagra para 11 velocidades. Herbert, dá certo! A Shimano não indica para 11 velocidades. Ponto. Vamos para o próximo grupo, que é o acima do 105, o grupo Ultegra. Então, próximo grupo, o grupo Ultegra. Na minha opinião, o grupo Ultegra é o melhor grupo da Shimano. Herbert, tem o Dura Ace acima? Sim, tem o Dura Ace. Assim como na mountain bike tem o XTR. Então assim, o Ultegra é o melhor custo-benefício da Shimano. Eu não usaria um Dura Ace. Talvez, se eu tivesse muito dinheiro e não tivesse o que investir, eu usaria um Dura Ace. Mas é, do Ultegra pro Dura Ace, a diferença de qualidade é tão pouca frente à diferença de valor, que acaba não compensando pular pro Dura Ace. Então o grupo Ultegra, para mim, agora é opinião minha, pessoal, é o melhor grupo da Shimano, grupo Ultegra, a nível de custo-benefício. Então, grupo top, leve, com excelente custo-benefício. E acima dele, como a gente já falou, o grupo Dura Ace. Então, lá acima do Ultegra vem o Dura Ace, que é como se fosse o XTR da mountain bike. É o que tem de mais top na linha Shimano. E tanto o Ultegra quanto o Dura Ace tem a versão eletrônica. Por exemplo, o Ultegra eletrônico é o que eu fiz no review de uma Cannondale faz uns 4 vídeos atrás. Então, se você quiser ver como que funciona, ou ver funcionando um grupo, por exemplo, um Ultegra DI2 ou Ultegra eletrônico, volta aí uns 4 vídeos atrás, vai estar lá o funcionamento numa Canon dele, inclusive é o review dessa Canon dele. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado, espero que eu não tenha esquecido de nada. Se eu esqueci de alguma coisa, deixa aí nos comentários. Qualquer sugestão de vídeo, qualquer coisa, deixa aí nos comentários. Valeu por assistir os nossos vídeos, muito obrigado por ser inscrito no nosso canal. Se você não é inscrito, vai aí embaixo agora, já se inscreve, deixa o like no vídeo. É isso aí, pessoal, valeu, falou!